Bom, pessoal, como viram aí na imagem anterior, já terminamos o telhado aqui. Agora a gente vai ter que fazer a fundação aí de tijolo aí. Vou usar o material que encontrar por aqui. Alguma pedra mais bruta ou algum concreto que já tenha aí meio quebrado. Eu vou utilizar tudo aí para fazer a fundação. Aí eu já estiquei a linha e já coloquei a primeira pedra aí que vai servir de guia. Vou mostrar para vocês aí. Então passei a linha aí, bem na extremidade aqui do poste. Aí eu fiz uma marcação meio provisória aqui, só para dar o esquadro aqui mais ou menos. Aí eu utilizei esse bloco de pedra que tinha aqui. Ele vai ficar um pouco para fora aqui do limite, para dar uma base boa aqui nesse canto. E a outra linha tá ali, já no esquadro aí. Aí eu vou só colocando aqui essas peças aí para ir fazendo uma fundação aí. Primeira linha eu vou jogar assim, socar aqui o chão. Aí depois a gente vai utilizando o concreto mesmo aí, fazer um cimento aí para ir sentando as próximas pedras. Bom, pessoal, dia chuvoso aqui e tô dando uma olhada aqui no telhado para ver como é que ficou aí. A princípio tá tudo certo. Tinha medo que talvez aqui na cumeira aqui tivesse dado algum vazamento, mas aparentemente tudo certo. Tudo bem. Aí então, ontem mesmo já comecei a fazer aqui a fundação. Aí eu cavei aqui, ó. Fiz aí a valetinha aí, deixei os tijolos velho. Esses bonitinhos vão por último, né? Já alinhei os tijolos velho aí, tem mais lá na mangueira pra mim pegar. Já deixei pronto aqui, só dá mais uma nivelada. Ferro também vou usar o que eu encontrar por aqui, de arame, coisa. Aí aqui no canto eu já comecei a empilhar as pedras, ó. Já tá tudo esquadrejado aqui. Já a ferragem colocada aí, ó. Aí depois eu só faço um L de madeira aí no cantinho e jogo um cimento aí um pouco mais molhado aí, cimentinho mais aguado. Aí já dá aqui o canto aqui, não sai mais do lugar ainda mais que essas ferragens aqui, ó. Isso aqui é canto de cerca que eu achei aí enterrado. Mas para isso vai servir bem aí, ó. Fica uma beleza. Dá pra ter uma noção aqui de onde é que respinga a chuva, mais ou menos. Deu bem aí a linha da meia água aqui, ó. Aí fica uma boa área coberta aqui pros porquinhos. Fica aí com mais de 3 metros aí coberto. Aí eu comecei a imaginar mais ou menos como é que vai ser aqui a linha divisória aqui. Porque aqui serão quatro bairros, né, pessoal? Aqui assim vai ser dividido no meio aqui ainda, ó. Vai dar quase 2 metros aqui de largura por 6 metros de profundidade aí.
Dá pra botar bastante bichinho aí. E aqui também, futuramente eu vou colocar mais um pilar aqui, descendo dessa madeira aqui, ó. Dessa madeira aqui até o chão aqui vai ter mais um pilar aqui. Aí vai ser um pouco mais superficial, não vai ser cavado aqui. Que vai firmar ele vai ser o murinho de tijolo que a gente vai fazer aí. E daí então vai ser mais uma divisão aqui, vão ser quatro baias, né, como eu acabei de falar. Mais uma divisão aqui no meio ainda. Ou seja, aqui vai dividir mais uma vez aqui no meio assim. Vai ficar bem funcional aí pro que a gente quer fazer. A gente já tem um macho e uma fêmea ali. Aí para iniciar a criação. Aí depois disso a gente vai manter separado aí o cachaço e a fêmea. E os leitõezinhos vai engordando aí como quiser, né? Se quiser engordar dois ou quatro aí. Aí tu consegue ir dimensionando e separando nas baias aí, dependendo aí, se surgir a necessidade aí de mais espaço, já vai estar cumprindo o papel aqui o nosso chiqueiro. Em quatro baias já consegue atender aí o suficiente aí porque a gente precisa. Bom, só para finalizar o vídeo aí, agradeço por assistirem aí, deixem seu like, se inscrevam no canal. Muito obrigado aí.